tomar. Aí, dele aí, ó. Aí. Esse aqui eu fui achar na... Bonitinho, hein? Essa isca tá igual o dono. Sai de cima de um pé de pau. Ô, oh, feio, né? Brabo, massa. Uia. Será que é tu com amarela? Sim. Rapaz, amarelão, bonito, massa. Foi. Oi. Aí, pessoal, ó. Esse peixe aqui vai oferecimento ao Diogo. Dieguinho da Yosuri. Olha a skin aqui, Dieguinho. A skin que a gente comprou e foi fazer o teste aqui, ó. Pessoal, bom dia pra vocês primeiramente, né? Mas, pescaria no São Marcos. Olha aqui. Mas que peixe lindo, Márcio. Você tá doido, gente? Olha só que peixão. Ave Maria. Segundo arremesso meu, sem mentira nenhuma. Então fala assim, você não queria que eu bater isso aqui, você queria bater lá na frente. Você falou que eu bater aqui. Sem mentira nenhuma, Márcio. Você tá certinho. Eu que tô errado. Aí, ó. Primeiro peixinho. Você tá doido, papai. Você tá doido. Escuro, né, Manel? Peixe. Olha isso aí. Da cor da água, né? Do fundo, né? Que peixe lindo. Bom dia, peixinho. Bom dia, obrigado, viu? 35, 35. Ah, garoto! Será que os peixes estão querendo essas iscas, mano? Agora pronto. Acabou. Vou jogar ali, vai só. Ô, garoto! Ô, garoto, amarelão! Peixe! Peixinho, pessoal, peixinho, peixinho! Olha a esquina na boca aí dele aí, ó! Dá 28, 28! Dá 28 centímetros, Vou mostrar o bichão pra fazer a sortura dele. Vem cá, vem, ô. Sem vergonha. Aí, pessoal. Fiz uma amarelinha aqui, ó. Show de bola. Show de bola. Show de bola é isso aqui, ó. Aí, ó. Ui! Aí, pessoal, ó, agora isso aqui eu fui achar na meiuca. Galotinho. Mais um peixe aqui capturado, amarelinho. Peixe bonito, né? Show. Esse é meu garoto. Vamos ver o que o peixinho tá vendo. Ô, Márcio, os peixes só querem meia água, pô. Garoto. Calma, ó. Churipirinho. Aô, garoto! Meia água vale, mas. Hein? A esquinha do alho que eu comprei.
mostrar o jeitinho dela. Fazendo sucesso aqui também no São Marcos. Olha o peixinho que a bichinha pegou aí. Aí, amarelão. Bonitinho, hein? Bonitinho demais, meu bichinho. Vambora, vamos? Vambora, vambora. Foi embora. Peixão. Peixão. Vou quebrar esse pau, Márcio. Vou quebrar esse pau, Márcio. Vou quebrar. Tá muito alto pra mim. Eita porra. Não, também não tá. Rapaz, eu vou falar uma coisa pra você, viu? Essa isca tá igual o dono. Sai de cima de um pé de pau. Ô, oh, que feio, né? Tô falando errado aqui, mas você nem me ajuda, jovem? Cada um com seus pau, né, mano? Por quê? Nada, você tá com hélice. Se hélice quer no raso, te lasco. Não, é pra ver então o peixe, porra. Aí. Ai, Deus. Ai, meu pai. Ai, meu Deus. Eu tô aqui pra ver se tá no meio. Fica quietinho, deixa que eu faço o procedimento. É cesário? É o quê? Eu não aguento não, mas. Ai! Fia da mãe! Fia da mãe parada! Vai ter que aguentar, não, Márcio. Ai! Vai ter que ligar. Acho que eu peguei. É bom, mano? Ele achou que era isso. Tinha agora. Gostosa, hein? Ai! Ai! Garoto! É bom, né? Ó, tá bem? Eu tenho a curugui, hein? Falei que eles iam aparecer, mas. Casalzinho, né? É. Vamos. Eita. Moi o manel, bicho, isso aí. Vê que eu ensinei. Encostar aqui? Já tô encostando já. Mas acho que eu vou comprar um passaguá pra mim. Urgente. Olha lá, no Paraná eu perdi um grandão, hein, lá. Paranoá. Falta de quê? De passaguá. Olha, eu vou perder isso aqui também. Ah, não, na boca. Meu cheiro tô. Ele viu o outro comendo, falou, haha, olha isso, você vê? E aí, massa, chitarinha. Nossa, peixinho velho, bem magro. Oh, meu Deus, me ajuda, meu pai. A concorrência pira. Aí, pessoal, na boca dele. Aí. Vou mostrar aqui pra vocês também. Isso aqui é a chitarinha da albatroz, hein? Mas quantos centímetros é essa isca, Márcio? Que eu não sei, é 6? Hã? Márcio, tá difícil aí tirar o peixe, né? Você quer ajuda aí? Não, você tá em pé. Eu não queria encostar, velho. Por quê? Que dá pra medir aqui, não dá não? Dá, dá uns 35? Dá. Bota aqui, ó, rega, cara. Não, aqui deu 40, ó. Vê se dá. Dá mais, Manel. Tô falando. Tirando, né? Pô, vou medir peixe menor do que 40. Pega ele aí, vamos. O cara me tirando de tempo, velho. Me tirando pra otário. Olha a vara aí pra você não sair levando vara com tudo. O cara me tirando pra otário. Não vai tirar a luva não, moço. Vai tirar a foto também? Sei lá se eu vou pegar maior que esse. Ah, é bonitão, hein? 43. É. Vou chutar aí, mas 46. Não menos. Ah, não, dá uns 46, pô. Ele é comprido aí, ó. Falei pra você? Ele é comprido, 47 pô. 47 mesmo, mano. É, ele é comprido. Já tirei já. Sim, me tira aqui rapidão. Já tá de ser? Só do peixe mesmo. Só do peixe, é. Assim? É, aí, ó. Top. Foto. Bom vídeo, meu. Tira a foto, viu? Essa peminha sem vergonha aí. É, namorando os dois. E aí, jovem, qual que é a boa? Aí, ó, senão vocês pegar peixe na hélice. E é peixe grande. Ó, oh, peraí, vou falar a verdade. Fala a verdade. Foi na hélice, não, foi, mano. Aí qual que foi aí que você pegou ele? Mas qual o trabalho foi na hélice? Hélice, a hélice não tem outro trabalho, é só hélice. Vamos soltar 47 aqui, ó.
E a ruivinha amarelo, dele aqui, amarelinha. Aí. Oh, não, que bonitinho. Boa! De nada, hein? Eu te ajudei a pegar o peixe. Ai, ai. Aqui, ó. Agora eu vou mostrar aqui. Lá vai. Essa isca aqui, ó. Qual o trabalho que ela faz? Eu não sei. Tava desenrolando, se embolando a isca. É. Armoçar. Não é não, mineirinho? Meu Deus, é um pré-histórico, Márcio. Meu pai...